Vocês estão no Space Orbit? Deixa o seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Acompanhe os principais lançamentos espaciais aqui neste canal maravilhoso. Hoje vamos com mais um Falcon 9 levando 51 satélites Starlink para uma órbita terrestre baixa, além de uma carga adicional, o Sherpa LTC que vai levar um satélite de testes ali para a Boeing. Tá bom? Esse lançamento é, vai levar cerca de uma hora e 12. O pouso do Falcon 9 vai ser na balsa Just Read the Instructions, tá bom? Cerca de 8 minutos depois do lançamento. Esse já é o voo uh, de número uh, 6 desse, uh, número 7, na verdade, desse booster, o B1052, tá bom? E se tudo se mantiver, teremos um lançamento e um pouso muito bem sucedido. Tá certo. Estamos a 1 minuto e 15, o lançamento ocorre na Estação da Força Espacial de Cabo Canaveral na Flórida, Estados Unidos, no SLC-40, uh, tá bom? É a plataforma ali de lançamento, beleza? Vamos lá, 1 um minuto, Falcon 9 tomando controle da contagem. Tá. Hoje vamos para uma órbita terrestre baixa por volta de 550 km de altitude nos Starlinks e cerca de 1000 km de altitude no... No caso do Sherpa, tá bom? Deram um ok para o lançamento. Vamos lá, mande o seu foguetinho aí no chat. Vai deixando o seu like aqui para você poder assistir os próximos lançamentos do Space Orbit. Inclusive, acompanhe tudo no nosso aplicativo. O Quando Lança tem nas duas lojas de aplicativo. Você vai saber quando tem mais lançamento e não custa nada. Vamos lá, vamos lá, 18 segundinhos para o lançamento, você vai contar comigo já já, 15 segundos, vambora! Tá na hora de ir para espaço! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acende o pavio do Falcon 9 subindo! Starlink 4-20 Sherpa LTC... Indo em direção ao espaço saindo da Flórida diretamente para a órbita terrestre. Por enquanto tudo dentro da normalidade propulsão dentro da normalidade liberando o pé de estamos a 300 km por hora e 800 metros de altitude e o próximo evento que veremos será o Max Q, que é o um momento de maior estresse aerodinâmico sobre a estrutura do foguete. Muito bem? Vamos lá, vamos lá. Estamos subindo aqui em direção à órbita terrestre a cerca de 800 km por hora e 4,5 km de altitude, menos de um minuto de voo. Por enquanto, tudo dentro do esperado, por enquanto, tudo bonitinho. Vamos lá, imagens belíssimas ali da câmera de rastreamento da SpaceX e vamos acompanhando tudo neste canal maravilhoso aqui no Space Orbit. Olha só, a câmera do tracking perto dos motores, passando pelo Max Q nesse momento, acima da velocidade do som, 1500 km por hora, 12 km de altitude. Passamos pelo Max Q. Agora o que vai acontecer? Você vai ver essa chama, ela vai se abrindo. Por que, que essa chama se abre? Porque a pressão atmosférica vai caindo, tá bom? E consequentemente ela vai tomando mais espaço ali. Não tem mas não consegue conter ela mais, consegue contê-la mais. Errar, a câmera ali, pronto, voltou. O próximo evento que veremos será o Mikko Man Engine Cut Off, é o corte do motor principal. Tá bom? Ah, estamos a 3.200 km por hora, 26 km de altitude. O Falcon 9 vai ganhando muita velocidade, muita velocidade e também muita altitude. E vamos acompanhando esses eventos todos aqui ao vivo. Isso é uma coisa maravilhosa, né? Coisa maravilhosa. 2022 você acompanha lançamentos de foguete ao vivo pela internet. Maravilhoso. mil é, km por hora, 40 km de altitude, estamos a poucos momentos do, uh, do mico Estamos aí com câmera on-board os 9 motores Merlin do Falcon 9 movidos a RP1, tipo de querosene e oxigênio líquido queimando a toda potência ali. Estamos vendo as imagens de dentro do segundo estágio, ali dentro do motor do segundo estágio. E o corte vai ocorrer a qualquer momento. 8 mil km por hora. Cortou o motor. Vai separar. Separação realizada com sucesso. Iniciando a queima do segundo estágio agora. Na sua direita. Muito bom. Segundo estágio queimando. Muito bom. Agora temos duas câmeras. À sua esquerda temos o primeiro estágio. Ali. Olha só. Primeiro estágio ali. É, abrindo as suas grid fins, essas aletas que servem para ajudar no direcionamento e também na redução da velocidade no final do voo. À sua direita temos o segundo estágio com o seu motor Merlin Vaco, é o mesmo motor do primeiro estágio só que otimizado para trabalhar no espaço, tá bom? E agora vemos a separação da coifa, vamos lá, a separação da coifa, essa, esse encapsulamento que protege a carga, carga exposta ao espaço. Vamos lá, vamos lá. Estamos já mais de 2.500 satélites Starlink uh, operacionais, mais de 3.000 lançados, tá bom? o pessoal tá perguntando aqui. Tá? Agora o que, que vai acontecer? O primeiro estágio está na sua esquerda, a telemetria dele ali, tá bom? Você consegue ver a telemetria do segundo estágio aqui? E é o primeiro estágio, é o segundo estágio aqui, tá bom? esse aqui está fazendo uma trajetória parabólica. Então você vai vendo que essa velocidade dele está caindo mas a altitude ainda está aumentando porque ele está vindo nesse, nessa esqueminha aqui. Quando ele chegar no apogeu, que é o ponto mais alto aqui, tá ele vai começar a perder a altitude e ganhar velocidade. Tá bom? é isso que a gente vai ver aqui. tá bom? É só o Gustavo que mandou aqui 5 reais. Muito obrigado. Uh, não sabemos ainda quando vai a missão uh, é, Artemis, provavelmente para outubro, tá bom, meu querido Gustavo? Obrigado aí para você. Salve para Caraguá e litoral de São Paulo. Vamos lá. Um, é, lembrando que o SLS ser lançado na terça-feira é virtualmente impossível. Tá bom Na verdade já não dá mais. Já não dá mais. Fase, Vamos lá. Salve para, para o Brunão que está aqui com a gente. Estamos a 10 mil km por hora no segundo estágio aqui à sua direita. E à sua esquerda temos aqui o primeiro estágio, que já começou a ganhar velocidade e já provavelmente já começou a perder altitude também. Ó, começou. Logo, ele já não está mais no apogeu, ele já está vindo para cá. O que, que vai acontecer agora? O Falcon 9 vai ligar os seus motores mais uma vez. Ele tem 9 motores aqui. É, Merlin, tá bom? Na parte inferior, que aqui eu botei um a menos, tá bom? Finge que tem mais um aí, beleza? Eles vão ligar três motores aqui, ó, para poder é, reduzir essa velocidade, por quê? Porque tem a formação do plasma nesse retorno, e que se eles não fizerem essa queima aqui, o plasma que é formado pelo, pela reentrada na atmosfera ia destruir o foguete, tá bom? Essa é uma fase fundamental, essa queima de reentrada esses três motores. Vamos lá, vamos lá, 5 minutos e 45 de missão. o segundo estágio está a 13 mil km por hora e 165 km de altitude. O pouso deve ocorrer por volta dos 8 minutos e meio, tá? E a gente vai acompanhar tudo aqui, o pouso na Just Read the Instructions, uma das três balsas drone da SpaceX. Primeiro estágio está a 7.800 km por hora, 75 km de altitude, e vai começar a queima de reentrada, a gente vai ver essa velocidade cair ali até por volta dos seus 6.000 km por hora, tá bom? Vai começar a queima de reentrada a qualquer momento, começando agora a queima de reentrada, três motores Merlin ligados, reduzindo bastante a velocidade, 7.200 e vai caindo, Ó, você vai ver que a velocidade vai diminuindo bastanteão tá bom? Só falando que o primeiro estágio do Falcon sobe mais alto que o New Shepard. <laughs> Beleza, 5.800 km por hora, 44 km de altitude. Esses jatos que vocês veem de vez em quando ali são jatos de nitrogênio. Tá? Se vocês verem alguma coisa brilhar um pouco mais, geralmente é a formação de plasma. Isso aí ó, que está acontecendo agora é o plasma formado nessas griffins, São peças de titânio que é, quando vai passando o ar, ele acaba sendo... Uh, Tão comprimido, que ele passa a ser ionizado e emitir luz, tá bom? Um, vamos lá. Vamos lá, 4.800 km por hora, caiu a telemetria do primeiro estágio, o segundo estágio está a 18.000 km por hora, 170 km de altitude. Vamos lá, o próximo evento que teremos será o pouso, o pouso que ocorre queimando os mot um motor, um último motor Merlin do Falcon 9 para fazer o direcionamento e abrir o seu trem de pouso Quatro grandes pernas que se abrem ali com pistões Para fazer é, o pouso na balsa Tá bom? Teremos imagens já já da balsa que está a 6 km de altitude Menos de 1200 km por hora, já abaixo da velocidade do som Tá bom? Vamos lá, 8 é, minutos de missão, 21 mil km por hora No segundo estágio, o primeiro estágio já está abaixo dos mil Vamos acompanhar o pouso, vamos ver aqui, vamos ver 2 km de altitude, começando a queima de pouso agora. Imagens do booster, imagens on board, está chegando para mais um pouso Falcon 9, vai vindo o B1052 para retornar para casa. Vamos lá, está chegando, está se aproximando. Vamos ver a imagem aí, a balsa vai abrir o trem de pouso, tá abrindo, vai pousar o Falcon 9. Pousou mais um Falcon 9! Mas faz parecer muito fácil! Mas faz parecer ridiculamente fácil pousar um booster de 50 metros de altura em uma balsa no meio do de oceano depois de ir até o espaço. Sensacional! Parabéns à SpaceX e o segundo estágio agora vai terminar a sua queima. Em 3, 2, 1, cortou. Maravilha! Vamos confirmar a injeção orbital agora. Vamos ver. Vamos ver. Aguardando a confirmação da órbita. Inserção orbital realizada com sucesso. Imagens do booster ali. Maravilha! Tudo bom. Muito bom, parabéns aí SpaceX que fez mais um lançamento e mais um pouso com sucesso. Então teremos mais uma queima ainda de dois segundinhos, tá? E, e vamos ficar aqui durante essa transmissão aí. Finalmente vamos ficar aqui até o final desse dia de hoje. Muito bom.